Meu dois é errado. Ah. Saiu o Bahia só. Descartar uma? Acho que tem três jogos só. Não, cara, não é essa aí não. Ah, eu posso. Não, não, pode. Eu mando é 8 ou só 6? Não, seis. Mas ali é mais fácil, quer ver? Pera aí. Eu tô com o cartão certo. 3, 3. Tá virando muito o outro pra mim. 9 cartas, jogo. Pega umas cartas aí. 10 cartas. Porra, cara. O nego tá guardando as cartas. Pô, deixa eu catar uma aqui, entendeu? Não. Não, deixa isso aí. Ô, ô, louco, tá roubando aí, ô, louco. Não, não, deixa na mente isso aqui. Que merda, viu? Tá guardando as cartas aí, tio. Ué, 3. É 9, Jô. É 9. É 9. Tô com 4 aqui. Sou eu que tô com 9. Eu tenho que devolver 1. 5, 6. Pera aí. 4, 3. Então, tá faltando 1, uma. Então pega aí no meio. Ah, eu queria aquele reais. Ah, eu quero aquele reais. Ah, eu não quero essa bosta. Você jogou 7, você. Ah, eu quero meu reais. Você tem alguma coisa na mão? Eu quero reais. Ó, jogou esse aqui, ó. Eu! Olha, jogou esse aqui, ó. Nossa, Jô. Pode pegar. Nossa, Jô. Nossa. Agora você vai ficar no dilema aí. O que você vai fazer aí? Não é fácil pra mim. Ó, fica de olho agora, fica aí lá. Fica de olho lá que você pode. Cai. Olha, é ele que vai jogar a tua carteira. Vambora. Olha lá. Cadê isso aí, tá? Nossa, cara. Quase. É um 7. Ô, Jô, presta atenção no jogo, cara. Tem um 7. Tem dois jogos lá? Pra mim, um 2, né? Tem um. Não deu um 2. Eu tô procurando um 2 pra mim. Ih, ela tá procurando um 2 aí. É, esse 3 aqui eu queria, ó. Sabe? Olha. Quase. Truco. 6. 12. Gato. Vai. Caia. Tem que ser do mesmo naipe se for seguidinha, né? Isso. Você arrependeu de ter jogado, mano. Ô, João, você tá sem jogo aí, cara. Eu sei, eu joguei. O outro aqui cheio das cartas igual. Verdade. Cheio das cartas igual. Mongô nessa. Já ganhou, já, tio? Já. Arrumou agora? Uma mãozada ali, arrumei já.